Oi? Dá tempo, caralho? Fala, galera. Hoje, campeonato aqui na Barreira, semifinal. Hoje, Favelaticos versus Tricolocos, beleza? Time adulto. Quem tá jogando lá é o Matheus. Bem, na verdade, hoje era o Ramon. O Ramon não apareceu. E tá o Matheus jogando também. Então, ele tá jogando titular, ficando no banco aí, vindo só pra prestigiar. Joguei hoje mais cedo, empatamos de 1-1, vocês viram aí, no time do Dedicar. E agora aqui do lado de cá, Matheus. Do outro lado lá, Matheus. Quem vai ficar? Quem que será que vai ganhar hoje, hein? Torci aqui pro Tricolor. Já comenta quem está torcendo aí. Matheus Ferrari do lado de lá. E Matheus do lado de cá. Bora pro jogo e vamos lá pra ver se a gente passa pra próxima fase, que já é a final. E vai enfrentar o time do Independente. É isso mesmo, ganhou de 2-0 aqui do time do Amigos. Beleza? Da Barreira. Como o Matheus grava lá o lado dele, eu vou gravar o lado do Matheus de cá, beleza? Hoje eu vim de luvinha da Nike, mas é que eu não vou jogar mesmo, vim com uma luvinha mais antiguinha aí. Modelo do Courtois, né, antigamente. Parabéns aí, Real Madrid, campeão da Champions com o Courtois. Cata demais, mano. O cara é monstro, mas a defesa que ele fez lá, acho que se fosse Lunin não teria defendido. Já comenta aí o que você prefere, Lunin ou Courtois. Já deixa o comentário e bora pro jogo. Caralho, cuzão! Barreira ou sem barreira? Que defesa, hein? Tem gol sem a dinâmica, é? Vamos lá.
Fala galera, vamos pro jogo. Tá empatado 0x0 até agora. Matheus Serrari tá no gol lá. Está tão machucado no Z, prefiro deixar ele inteiro do que eu jogar meia boca. Ele é bom, tem vindo bem, tem jogado esse campeonato praticamente todo. Não é justo tirar ele agora nas semifinais. Então vamos pro jogo aqui e vamos, espero que dê tudo certo. Que ganhe o jogo e não precisa ir pros pênaltis. Se empatar é pênalti. E vamos lá que já começou ali o segundo tempo. Aí, Marcelinho. Valeu, meu amigo. Você é o cara. Bravo. Aqui, obrigado. Vamos lá, agora é defesa, pente, né? Oi? Defesa, pô, ficou bonito, hein? Porra. Legal, bora lá. Fala, galera. Disputa de pênalti. Empatamos 0x0, vamos pros pênaltis. Agora é aquela famosa loteria, né? Onde o só passa quem merecer. Porque não tem agora chance pra falhas, pra erros. É, esperar nosso time fazer os gols e contar com a sorte aqui do Matheus Ferrari, que fez uma defesa bonita. E vamos ver se vai dar tudo certo agora.
Fala galera, acabou. Infelizmente, ficamos mais uma semifinal. Dessa vez com o Matheus Ferrari. O pênalti ali é foda, cara. Eles erraram o primeiro ainda, ficou mais fácil. Mas realmente nosso time errou 3 pênaltis. Errou não, né? Grande Matheus ali também. Parabéns pra ele, catou 3 pênaltis. Infelizmente, ficamos mais uma. Deixa o like, se inscreve no canal. Acabou. Sonho de ser campeão aqui na Barreira. Deixa pra próxima. Tamo junto, agora vamos pro campeonato lá da Paraibuna. Com o time do EDK. Fechou? Tamo junto. Deixa o like, é nóis, tchau! No YouTube? Dá uma Tá famoso, hein, Marcelinho? Tá. E gol, Gustavo? Abraçamento. Tem dinheiro. Ela tira a foto. Credo! Ô, Marcelinho. Ganha, ganha, ganha. Ô Murilo, como é que você tá aí? Medo! Tira a foto aqui, junta pra cá. Vai tirar a foto. Peraí, peraí. Eu não tô aparecendo, não. Parece sempre tirar a foto aí, tá tampando o bonequinho. Não tô aparecendo, não. Aí, fica aqui lá. Aí, fica pra lá. Peraí, peraí. Fica pra cá, garotão. Mano, vai dar um... Ele tem que aparecer primeiro. Aí. Viu? Já foi, ó. Foi, faltou aí. Foi, faltou, acabou? Faltou, acabou. Bater saudade de ver do vídeo comigo. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal, hein? Se inscreve no canal. Deixa o sininho aí, hein? Valeu, valeu. Tchau. E deixa o like. Obrigado por assistir. Deixa seu like. E não deixa de se inscrever no canal. E até a próxima.